para mais um vídeo de react. A palavra não quer sair, socorro. Com a Bianca. Reagindo com a Bianca. Vai lá, Bianca, dá o play e aumenta a tela que eu sou cega. Hoje, amigos, eu tô aqui pra poder fazer um desafio insano. E o porquê eu falo isso? Bom, digamos que eu vou estar sobrevivendo a 99 noites na floresta sem utilizar a fogueira. Gente, ele vai sobreviver 99 noites sem a fogueira! Ele tá louco? Gente, se vocês confiam nele, deixa o like! Sim, é exatamente isso que você ouviu. E pra esse desafio funcionar, a gente tem algumas regras. A primeira delas é, eu tenho que maximizar... Eu adoro regra em jogo, porque se você tiver estratégia, com certeza você vai conseguir. Tem que maximizar a fogueira logo no início da partida. Segunda regra, depois que a fogueira estiver maximizada, eu não posso colocar mais combustível, nem ficar nela à noite. E terceira regra, eu tenho que passar pelo menos mais de 99 noites. Já tô aqui na... Peraí! Ele tem que passar mais de 99 noites sem a fogueira? Então primeiro ele vai acender, vai deixar a fogueira no nível máximo e só depois ele vai começar a contar os 99 dias. Rapaz, já merece o like e já se inscreve no canal, porque eu já vou deixar o like e me inscrever, porque gente, é um super desafio mesmo. Eu acho que ele não vai conseguir. Eu acho que ele vai conseguir. Então, se você acha que ele vai conseguir, ative os sininhos. Se você acha que ele não vai conseguir, se inscreve no canal. Vamos ver. Partida, e talvez agora, depois de ter ouvido as regras, você esteja pensando, mas como assim, Bye? Como que você vai maximizar a fogueira em um vídeo que você não vai usar a fogueira? Então, como vocês sabem, para poder jogar aqui 99 noites, a gente precisa... Gente, mas o mapa vai ser todo dele. Será que ele não tá trapaceando? Mas pra mim faz sentido. Ele tem que abrir todo o mapa e depois apagar a fogueira. Porque se ele ficar sem abrir a fogueira, ele vai ficar... Ele desfalece de fome. Eu vou tentar depois. Eu vou tentar sobreviver 99 noites sem fogueira. Mas aí como é que eu vou pegar a lanterna se o mapa não abrir? Peraí. Comissão de peles. E com o que eu vou entregar pra ele? Pede o coelho. É, coelho aparece. Gente! Se vocês querem que a gente faça esse desafio, o que é que eles têm que fazer, tia Vivian? Deixar o like, se inscrever no canal e colocar nos comentários. Eu quero. Quase não sai. Colocar. Gente, minha dicção hoje tá horrível. Colocar nos comentários. Eu quero. E aí, o que acontece? Eu vou fazer aos poucos. Primeiro eu vou fazer assim, sobrevivendo 50 dias sem acender a fogueira, sem acender. Ou sobrevivendo... não sei. Eu vou começar com a meta baixa, gente. 100 dias é muita coisa. Vai. Pra gente poder jogar aqui o 99 noites, a gente precisa de um mapa inteiramente liberado. E pra isso, a única forma é liberando a nossa fogueira até o nível 6. Então, nesse desafio, eu vou deixá-la no máximo e depois... Gente! Mas a fogueira tá no nível máximo. Tem urso. Tem tudo. Vai tudo pra base dele. Eu quero ver se ele vai conseguir mais 99 noites. Vamos ver. Eu tô ansiosa. Mas peraí! Vai que eu tô ansiosa. Tia Vi! Oi. E se ele não conseguir, o que o pessoal de casa tem que fazer? Se ele não conseguir, tem que se inscrever no canal. E se ele conseguir? Tem que deixar o like e um comentário. Tô aumentando. Depois eu nunca mais coloco nenhum combustível e nem mesmo fico aqui à noite. Assim, com o tempo ela vai acabar apagando e como eu não vou ficar nela à noite... Gente, eu tô muito ansiosa, mas se fosse comigo, eu tenho um imã pra chuva e pra raio. Rapidinho ela ia apagar, porque quando eu tô no jogo sempre chove muito. Chove ou cai nevasca. Eu basicamente meio que ainda vou estar sobrevivendo sem a fogueira, entendeu? É basicamente assim que funciona. E detalhe, enquanto eu não maximizo a fogueira, eu não posso... Peraí, gente, mas ele tá jogando sozinho. O Alce vai correr pra ele. Tá ferrado. Simplesmente nadinha mesmo. Não posso abrir nenhum baú, salvar nenhuma criança, pegar scrap, nada. Nem mesmo uma... gente, agora tá explicado. Ele tá com a classe bandido de fogo. A minha classe que eu mais quero. Ele vai conseguir comida, cozida. Gente, o que é scrap? Tu sabe? Não. Ele disse que não pode pegar scrap. Eu só posso pegar combustível. Eu tava quase me esquecendo, mas pra esse desafio eu também trouxe aqui a classe do bandido de fogo, que na minha opinião vai ser a mais útil. Mas enfim, sem mais delongas, vamos lá, que eu tenho que maximizar essa fogueira aqui o quanto antes pro nível 6. E prontinho, amigos, estamos aqui no dia 4, porém fogueira. Ele levou 4 dias, se garantiu. Já deixei o like de A novo. gente leva 50. Se garantiu.
Eu não fiz absolutamente nada, fora maximizar essa fogueira, não peguei nada de madeira, nada de nada, então já vamos começar aqui, que pelo amor pelo amor de Deus, eu já venho direto no dia que eu vou ser atacado. Então eu não posso perder tempo mesmo, principalmente porque à noite eu não posso vir aqui. Gente, mas se ele começar com aqueles negócios de prateleira, armazenamento de chuva e não construir cama, eu acho que ele não vai conseguir, não. Vamos ver, vamos ver. Eu acho que ele agora vai levar pra mesa. Aqui na fogueira. Tipo assim, eu posso ficar nos arredores dela, mas eu não posso ficar perto o suficiente pra poder ter o buff de evitar ali de evitar o cervo, de evitar os inimigos e coisa do tipo. Não. Então, por exemplo... Gente, se eu fosse ele, eu ia atrás logo de muita comida pra encher o bucho. Se fosse eu ia fazer assim. Eu ia construir tudo e aí eu ia sair da fogueira. Eu ia sobreviver às 99 noites a um local alto. Né? Com comida. Pra E eu vocês não verem voltava como pra que essa situação é desfalecer os complicada. Ou eu cultistas. passo a noite inteira fora e espero até ficar de manhã pra Ele vai poder ir lá e fazer derrotar. isso. Eu acho que assim, na verdade, é até melhor do que de noite. Mas ó, já peguei uma lanterna aqui que vai ser essencial pra mim. E o principal motivo de eu ter pego isso daqui, ó, que é a classe do Fire Bandit, é justamente pra gente poder pegar e cozinhar a ele foi comida inteligente. estando fora ali da nossa base. E ó, já tá começando a ficar de noite. Eu já tô aqui recolhendo algumas coisas, mas eu acho que eu vou passar minha primeira noite ali em cima. E, gente, então pra ele ter 99 noites, ele tem que passar... Quantos dias mesmo? Perdi os cálculos. São... Se ele tiver com todos os multiplicadores, que ele tá sem nenhum multiplicador, ele tem que passar real 99 noites. Não, ele tá com 4 dias. Tem que adicionar mais 4. 4 dias foi com a fogueira. Tem que Ah, tirar tá. aqui. Então 103 dias. Tem que chegar em 103 dias. Ó, lá naquela tá com torre de zero observação. Eu já multiplicador. peguei minha lanterninha, que vai ser essencial. Então vamos pra cá rapidaço. Pera aí, beleza. O Alce sempre me pega nessa O subida. plano aqui é ficar bem nesse... Gente, um detalhe. Quando a nossa fogueira apaga, o Alce fica com muita fome. Muita. Ele corre muito rápido. esse cantinho, porque daí se o lobo for spawnar, ele não spawna aqui em cima, tão vendo? Bem... Quando eu fico desse jeito que ele ficou, quando o lobo sobe, o lobo me derruba. Gente, o que tá acontecendo com minha dicção? O lobo me derruba. E tá aí, ó, ele caiu. Desse jeito que eu tô. E qual foi, mano? O lobo conseguiu spawnar lá em Na cima hora que eu assim. falei. Não tô entendendo. Geralmente nessa base secreta o lobo não spawna ali não. Tá, mas não tem problema. Eu vou aproveitar então pra dar aquela explorada. E pensando bem, eu consigo sair explorando praticamente quase toda Tá nas noite, né? Eu primeiras acho que noites menos ainda, é que né, o servo meu tiver filho? com fome. Mas de resto, eu acho que é de boinha. E o bom é que se liga, abrindo aqui o mapa. Mas o Alce já me atacou no dia 2, Chevi. É, mas ele tá indo sozinho. O Alce fica bonzinho no começo. Quando você tá indo sozinho. Consigo ver um monte de lugares por causa do tempo que eu passei pegando ali recurso pra poder acender a fogueira. Aí, ó, ficou de dia. Deixa eu aproveitar também que o trocador de pele chegou ali e ver se eu pego alguma pra gente se Negócio equipar é saber um onde pouquinho tá a melhor. fogueira Ficar depois que ela carniça, apagar. dropa aí, por favor. Pô, já Quando tem uma ela criança lá na apagar. frente, vamos salvar ela? De quebra a gente aproveita e pega alguma pele. Fala, meu truta, vem cá. Belezura. Tá, o primeiro não dropou. Segundo também não. Terceiro também não, mas pelo menos é Coitado. comidinha. Quarto também não. Ô, louco, será que nenhum vai dropar? Será que eu tive o azar do século aqui? E o último... Caramba, nenhum Coitado, dropou, velho. Tá, deu não tem pena problema. agora Já dele. vem aqui dentro, salvo o primeiro cocudinho, abro aqui o baú também. E beleza. Não era exatamente o que eu queria, mas o revólver já vai ajudar. Aproveitando aqui, tem outro baú também. Vamos abrir aqui. Cara, saco bom ou machado, velho. De preferência, saco bom. E nice! Saco bom. Tá, aqui já Isso tem aqui é ter uma cultista. boa ação. Tome. Beleza, um aqui já foi. Agora vai o outro rapidão. Será que eu tenho a sorte de dropar o pé de coelho? Não, pelo menos não de primeira. Tá, já vamos sair soltando aqui rapidão, que eu não posso ficar aqui à noite, então eu não posso perder tempo também. Ainda nem Processando apagou. tudo. Tá, agora sim eu tenho um pouquinho de tempinho a mais pra poder pegar pé de É, coelho. já tá Não, ficando, beleza, aqui dropou. Rapidão, rapidão. Corre, Boa, rapidinho. bom machado. Nice, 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 nice. Já pega essa madeira aqui É. rapidaço. Não, a noite A tá se mesa, aproximando. a mesa. Não, velho, não vai dar tempo. Que droga. Tá, como não vai dar tempo então, não vou roubar no desafio e já vou começar a sair daqui de perto. Beleza, eu até poderia, se eu quisesse, tentar encontrar um lugar pra eu poder ficar FK. Mas eu não vou fazer isso não, na verdade eu vou sair explorando pra tentar pegar mais recursos. Inclusive aqui dentro vai ter cadeira, então É bom botar no calma, moedor. beleza, 1, 2, Então pode botar no 3, moedor. 4, coisa É. linda. Aqui dentro desse baúzinho tem armadura, beleza, é algo que eu tô precisando. Oi, vamos lá, vamos andando aqui na escuridão. Gente, eu vejo gente que não pega armadura. Eu fico assim, por que? Por que Ajuda. Deus? Por que Deus? A skin dele parece uma armadura, inclusive. É mesmo. Eu acho que agora sim vale mais a pena encontrar lugar pra ficar, já que nesse atual momento o saquinho tá cheio. Pô, vamos tentar usar a base secreta aqui, ó, da fada? Vamos Eu ver, fico vamos ver aí se também, funciona. às O ruim é vezes, que agora a tá gente fugindo do laço, aí tem ele o me bodão, pega. e eu nunca testei isso daqui contra o bodão, então eu não sei se dá certo. E pô, Gente, eu nunca fiquei em cima, eu ficava na porta, ele me pega. Agora eu vou tentar em cima. Gostei da dica dele.
Pô, essa casinha dela fechada aqui à noite é muito maneira, velho. Ó, fica aqui com a plaquinha de fechado. Bom, vamos ver. Uma coisa que eu sei que eu tô precisando urgentemente mesmo, é de um mostrador de sol e de um bucil pra eu poder me localizar. Principalmente o mostrador de sol pra eu poder saber quanto tempo eu tenho de dia até chegar à noite. Porque esse vai meio que ser o tempo que eu vou usar pra poder craftar as Quando coisas. a gente não tá usando, parece que demora mais a passar. Tamo bem. Opa! Coisa linda. E eu acabei de reparar que quando a fada ela sai aqui da casa dela, tem uma animaçãozinha. Eu vou até pedir pro editor colocar aí no momento que amanhece, que ela realmente sai e tem um efeitinho. Pô, maneiro. Não sabia disso não. Bem maneiro. Mas ó, vamos pra cá agora. A gente tritura tudo isso daqui rapidaço. Nossa, beleza. Cama velha, upgrade aqui, mostrador de sol e cama normal. Ai, faltou um pouquinho. Tá, eu já vou jogando as coisas aqui aleatoriamente mesmo. E eu preciso só mais um pouquinho de metal, só mais um pouquinho mesmo, pra poder craftar o resto das coisas. Então pega aqui o rádio. Aqui dentro, opa, tem mais cadeira. Show. Tô pegando muita coisa. Eu acho que aqui dentro vai ter um lobo. Exato. Toma. Boa, moleque. Boa, moleque. Pô, a gente tá muito bem. Porque assim, quando a gente tá num desafio desse daqui, como por exemplo, não ter a fogueira, eu tenho que urgentemente, tipo assim, urgentemente mesmo, puxar os multiplicadores, pra assim eu passar cada vez menos tempo aqui nessa situação. Então vem pra cá, cama normal, bucil, já posso sair colocando aqui do jeito que eu quiser. Pra evoluir agora vai ser mais metal, né? Exatamente, vou precisar de 8 metais a mais, e madeira eu tenho praticamente tudo pra já fazer a próxima cama depois. Só vamos vir aqui, ó, pegar, beleza, agora tá garantido e vambora. Vambora, vamos começar a explorar, principalmente pra poder pegar mais metal. E se eu quero metal, eu vou ir pras áreas... Gente, quem assistiu a live de hoje viu que a gente teve 100 madeiras no moedor. 100 madeiras no moedor. As áreas mais afastadas do mapa. E o bom é que assim, de quebra, eu também acabo encontrando novas bases secretas pra poder passar a noite. Aqui no vulcão, por exemplo, é um ótimo lugar. Se eu quiser ir lá e ficar sempre na torre, também funciona. Pá, eu acho que eu avistei um celeiro, beleza. Celeiro é legal, celeiro funciona. Pá, eu também encontrei essa torre cultista aqui, ó, essa cinza. Nossa, quanto tempo que eu não vejo essa estrutura. Sério, quanto tempo mesmo. A gente tá se aproximando. Vamos rapidão então, eu quero entrar no celeiro, já que eu já tô muito longe. Eu vou só entrar aqui como que não quer nada. Beleza, motor, coisa linda. Combustível ignora, micro-ondas. Opa, armadura de ferro. Nossa, mas a gente tá bem demais. Agora a gente vai ser rapidão. Vai ficar aqui, ó, bem nesse cantinho. Beleza. Aqui. Ah, talvez é por isso, Bibi, ó. Tem uns cantos, porque a gente tentou ficar no celeiro, o cervo pegou a gente. Não pegou não. Pegou não? Você tinha pegado. Se passou um tempo aqui, ainda tô na base secreta, totalmente tranquilaço, sem nenhum problema. Essa daqui do celeiro é muito boa. Mas ó, faltando 5 segundinhos, já vamos sair. 3, 2, 1, tá de dia. E eu quero aproveitar pra poder fazer toda essa estrutura aqui na frente, que tem muito recurso ali dentro. Essa daí então, eu fico apanhando pra sai subir daqui, meu no parceiro, parkour. Toma. Já vamos derrotando aqui bem de longe mesmo. Toma aqui Tu sabe também. Beleza. Foi. Tá, agora é parada simples. Vem pra cá. Não, de essa partezinha aqui eu andar demoro. de Ó, aqui cima. que eu Aqui tem também pra baúzinho, subir nessa também tem escada, pneu. eu E aqui demoro. dentro, belezura! Saco gigante. gigante. Caramba, pior que a gente tá com sorte nos drops. Ó, Aí aqui, pega ó, isso pra ir daqui, pra tem essa escada, mais eu um apanho nível que que eu só aí, ó. acesso fazendo isso daqui. Aqui tem um pneu. Eu Se jogo eu no subo aqui, computador, tem com mais um certeza. cultista que eu posso fazer Sempre isso que eu daqui, ó, vejo pra que ele joga cair. bem, Belezura. E pô, eu se acho que vir um joga no machado computador. forte aqui, ia ser absurdo, hein? Mas assim, Ele joga absurdo, bem absurdo também. mesmo. E diamante, tá? Mas não tá ruim não. Vamos em direção à fogueira que tá pra cá. E assim, uma coisa ruim, uma coisa que me preocupa honestamente, Pra é que em construir algum mais momento essa cama. fogueira vai apagar. E quando ela apagar, a gente não vai ter nem Ele quer mapa, construir as cara. camas Nadinha antes de mesmo. começar- antes de Deixa eu apagar. começar a acelerar, que eu tenho pouco tempo pra poder triturar tudo isso Ó. e craftar as coisas. Ó, já tem 1 minuto ali sobrando só. Bem rapidão. Tá, 50 segundos ainda. A fogueira já tá na metade, preocupante. Pra cá, a gente já evolui isso daqui. Cama boa, let's go! O multiplicador já tá ficando bacana. Eu já Tá posso vendo vir 3 direto aqui, ó, e crianças. pegar a localização da criança número 2. Eu vi que quando eu tenho uma dica pra você. Qual é a dica? E se você acha que é verdade, e faz tudo. Mas se você acha que mentira, faz tudo também. Tia Vivian, Ah, é assim. Quando a gente congela um raio, tem menos chances de quando a gente estiver na base, o raio pegar menos na gente, sabia? é? Não sei não. Nunca notei isso. Não sei. Vai, continue aí que eu quero ver se ele vai salvar as Beleza, crianças. ela tá pra... Eu tenho que aproveitar enquanto eu tenho tempo aqui da fogueira acesa pra poder salvar todas as crianças, porque assim fica muito mais fácil de eu saber onde que elas estão e poder voltar ali pra poder entregar elas. É, porque sem um já tô mapa, vendo como é que ele vai achar as Eu não tô vendo crianças? muitas opções de FK. Tá, tem um celeiro ali na frente. Nossa, as duas estão perto. Beleza, eu acho que eu consigo salvar as duas. Hoje a gente tava jogando na live e a gente foi salvar a última criança. Eu morri e a Dinda morreu. Só sobrou... Não. A Dinda morreu e a tia Vivian morreu. Só eu revivi. Só eu fiquei viva. Aí eu fiquei com medo, aí a tia Vivian
A Dinda pegou o tablet. Aí foi só o bagaço. Aí depois ela reviveu a gente. Aí depois foi tudo Desapareceu de novo, depois. Mas a Bianca bateu o recorde dela. Bati de 10 dias. Era, vem cá, junta geral, junta geral, junta geral. Toma, nice. Toma de novo, calma aí, eu não tenho mais um. Ô, louco, podia girar que eu tinha. Tá, geral passa aqui em cima de novo então. Tamo junto, vai tudo embora. Que classe maravilhosa, velho. Que classe maravilhosa. Pegou Vamos a pele, tudo pra até que cá, enfim. abriu, Ele consegue bora. pegar Ó, muito. primeiro humilhante salvo, esquivo, meu Deus do céu, nice. Vai lá, Tá, agora vai tem que na tomar segunda. cuidado, velho. Nossa senhora, tá numa Terceira. situação não muito legal. Beleza, calma. Vem subindo. Ó o lobo subindo. Sai, lobo. Ok, Lobo subindo ok. escada. Vem pra cá. Mano, eu vou tentar fazer FK aqui de novo. Vou tentar mesmo. Tamo nem aí. Já vou usar o arco aqui, ó, pra poder dar dano na galera que tá ali embaixo. Já deixar o churrasquinho pronto. Beleza, viu que o lobo quis spawnar aqui em cima e ele caiu ali. Então talvez esteja funcionando. Oh, olha o tanto de churrasco que tá juntando. Nice. Tamo bem. E uma coisa ruim de não ter fogueira que eu acabei não parando pra pensar é que a minha vida regenera muito mais devagar. Opa, que perigo. O lobo spawnou bem aqui perto. Aqui tá o cervo. Boa. Já come tudo isso daqui. Cadê? A primeira tá aqui, a outra tá ali na frente. Ainda falta muito. Gente, ele não tá pegando comida. Ele vai morrer de fome. Ele faz a Falecei comida de dele fome. na hora. Já tem um lobo alfa, deixa eu derrotar ele primeiro. Beleza, eu quero Eu pegar quero essa toda a classe munição pra que tá fazer aqui também dentro. 50 E hoje tem dias aviso de do que? Nossa, Já vi essa trovão. arma. Mas além disso vai ter ataques. Por enquanto ainda não Ele. vi faminto, então menos mal. Vamos puxar agora essa os classe cabeçudos era pra cá. eu Um queria. ursão, boa. Mano, tem um lobo alfa aqui perto que ele está me encucando. Eu acho que ele vai muito atrapalhar. Boa. Olha o lobo alfa aqui, ó, o melhor ursão, todo bugado. Fechou. dois- Só eu ele com pensei ele que eram paradinho. dois Come tiros isso pra aqui, ele de arrasto. chave. Caramba, mano, duas crianças ao mesmo tempo. Epa, Não, baú tem vermelho. um Nice, baú vermelho. Vem. Escopeta. Nice, escopeta, velho. Oh, moleque. Não tem nenhuma classe que isso? dá escopeta, Agora né? facilitaram a vida de Baba Gameplays. Mas o que facilitar a vida desse homem agora não é brincadeira, não. Alguém sabe se tem alguma classe que vem escopeta? Eu acho que não tem. Outra pergunta. Alguém já viu munição de escopeta espalhada pelo mapa Eu ou em também algum não baú? Eu nunca vi. Também nunca vi. Não. Que isso, velho? Nossa, isso daqui ajudou muito mesmo. Duas crianças em uma tacada só, escopeta tática, cê é louco. Pra eu poder salvar a última criança agora, vai ser speedrun total. Ó, já vem pra cá, solta os dois cabeçudinhos. Beleza, uma salva. Belezura, foi a outra também. Pega a localização da última. E nossa. E salvar lá agora que isso daqui vai ser muito tranquilo. Mas assim, muito tranquilo mesmo. Ele Bom, ainda porém, tem como uma já tá câmera pra anoitecendo, eu vou até na direção É, lá do lugar. precisa de Porém, eu vou ficar meio 50 esperto. parafusos Opa, e aí dá pra pra ver que melhorar tá a na base mesma de direção que tava a segunda e a terceira criança, hein? Tá tudo meio que muito perto. E eu lembro que tinha um celeiro pra lá, então dá pra usar pra poder ficar FK à noite. Eu só tenho que chegar nele rapidinho, que senão é problema. Deixa eu vir aqui também, né? Pegar uns metal que eu tô meio que ignorando. Boa, cadê? Cadê o celeiro? O celeiro tem que tá por aqui, hein? Tá lá, ó, tá lá. Eu acabei confundindo os lados. Vamos. 3, 2, 1. Anoiteceu. Calma, Né? Ai, calma, meu tá coração, tranquilo, tá gente, ele tranquilo. deixando- Pula isso aqui. Comeu, pulou que aqui tem lobo alfa. Ele vai Pneu. ser atacado, Chegamos a tempo. gente. Pelo menos no FK a gente chegou. Tranquilaço. Tá ficando aqui de dia. Olha só. Belezura. Agora... Ai, gente, tô no coração já esse tanto de combustível pra trás. Que dó. Escopeta tática aqui, amigos. Vai acontecer uma coisa bem engraçada. Nossa, e se liga. Tem mais outra estrutura pra cá. Meu Deus. Tá, o multiplicador já tá em 7. A gente vai aqui, então, pro dia 23 dias já. Cadê? 23 A Prata menos por 4, velho. 19. Tem até urso pra cá, mas é urso normal. Ah, tô vendo ali na frente a montanha. E assim, falar pra vocês. Se tivesse aqui nesse mapa a caixa d'água, a gente tava feito. Pra quem não tá ligado, a caixa d'água deve ser, tipo, um dos lugares FKs mais poderosos. Tirando, obviamente, a rádio cultista. Vamos lá, derrotamos o primeiro. Tirando o quê? Meu Deus do céu. Vem Rádio? cá, vem um segundinho. Toma. Pá, pegou Nunca vi a fogo rádio com um cultista. tiro da escopeta tática, hein? Tá maluco? Vamos lá? Toma, São toma, dois tiros toma. da Acabei errando escopeta dos tiros. tática. Uma arma roubada, não tem problema. Foi. Simplesmente Tanto de foi, pele que cara. ele pegou. Nossa, a gente deu muita sorte. Mas Mas assim, baú de ouro, gente, muita sorte. de Outro baú ouro. vermelho. Se vier armadura, acabou aqui. Se vier armadura, agora acabou. Será? Será uma motosserra também? Outra escopeta tática, meu Deus. Tá, mas eu não vou ter munição pra escopeta tática. Então, Ele não vamos tá deixar ela nem lá. pra Foi ir, tanta sorte que acabou virando até azar. Pega tudo isso daqui e mostra. Olha isso, mano. Se eu quisesse combustível, não ia aparecer. Mas agora que eu não quero, tem dois gatos. Por que que o jogo é assim? Por que que o jogo é assim? Olha o tanto de combustível que ele achou. 3 barril de petróleo. Ai, jogo. Meu coração. Não tem estruturas.
Machadinho forte, que coisa maravilhosa, mas agora é o seguinte, eu tenho que voltar lá pra base, só que eu tenho um pequeno problema nisso tudo, que no caso é o fato de, se liga, já tá muito perto de poder anoitecer, e quando tá de noite eu não posso estar pra lá. Então deixa eu ver se eu encontro enquanto isso a fortaleza de cultista, que se eu encontrar, mano, eu já faço ela e pego mais gema de cultista ainda, e daí a partir disso praticamente a gente vai tá feito. Mas quer saber, eu vou deixar pra fazer isso um pouquinho depois, vamos aproveitar que tem esse celeiro aqui perto, e vamos fazer o poderoso AFK do celeiro. Simplesmente a AFK que eu mais tô usando nesse vídeo, que como dá pra ver, é muito bom. Só vem, se ajeita aqui e perfeito, só ficar esperando. Belezura, mais uma vez aqui a nossa base AFK simplesmente funcionando demais. E agora a gente volta lá pra fogueira, que eu acredito que tá muito pertinho do seu fim. Mas o bom é que agora todas as crianças já foram salvas. Então, mesmo estando sem fogueira, vai ser bem tranquilo de poder ficar por aí sem nenhum problema. Ficaria ainda melhor se eu tivesse todas as camas? Com certeza ficaria. Mas nada muito absurdo também não. Eita, mas chover Ele não vai construir a última cama, então, pelo que eu entendi. Ele vai ficar com o multiplicador no 8. Ele vai construir. Só que ele precisa de coisa. Olha como que a fogueira tá, toda acabada. E ficar sem mapa no momento que ela desligar, nossa, vai ser horroroso. Principalmente pra mim, que sou meio perdido nesse jogo. Mas vambora, tritura essa aqui pra triturar rapidaço. Perfeito. Gente, eu sou muito perdida com o mapa, eu me perco, imagina sem um mapa. Eu odeio quando a fogueira apaga. Isso daqui tritura também. Já dá pra fazer o próximo negócio? Não dá, porque eu vou precisar de madeira. Aí, ó, o fogo se apagou. Fogueirinha está oficialmente desligada. Vamos rapidão aqui fazer evolução e já sair pra poder caçar uma base pra essa noite. Tritura tudo isso daqui, já vai ser o suficiente. Vem pra cá, faz a melhoria. Tá, agora eu vou precisar de um pouquinho mais de madeira e pegar a gema do cultista. Ele vai conseguir. Bom, se eu encontrar também onde que tá a fortaleza, esse problema pode ser resolvido. O problema aqui, ó, não tem um mapa. Então eu vou ter que achar do pior jeito possível. Calma, achei? Ah não, aqui na frente tá a estrutura da bigorna. Uma dica também pra você que tá procurando a fortaleza é meio que tentar olhar lá pro horizonte e ver se tem tipo um prédiozão. Se você tá olhando pro horizonte, tem um prédiozão, então a fortaleza tá lá. E pô, eu quero passar aqui também nessa igreja pra poder pegar uns itens de cura que eu tô precisando. Então calma aí, eu vou entrar aqui no nada, poucas ideias mesmo. Peguei tudo e fui embora. Nice. Peguei tudo que eu queria e só vazei. Nossa, o Alce vai estar com fome, velho. Eu ficaria dentro da caverna, que o Alce não entra. Só entra lobo. E tu? Eu também. Gente. Mas eu já vi uma menina que tava escapando do Alce assim na hora. Ela entrou na caverna e o Alce pegou ela. Foi? Jesus. Caramba, lascou. Pera. Rapidão. Entrou. Subiu, tá aqui. Tranquilo. Não vamos ter problema, não. Estamos seguros. Ó, o lobo até spawnou ali tudo bugado. Já vou derrotar ele pra poder ter comida. Beleza. Ficou de dia aqui, não tivemos nenhum probleminha. E a parada agora é continuar procurando a fortaleza cultista. Se bem que parece que, se liga, a gente vai ser atacado aqui essa noite. Então pode ser bom também. Eu posso só ficar esperando ser atacado e pegar o negócio. Opa, mas acho que a fortaleza tá aqui na frente já. Acho que não é não, hein. Fui trollado, confundi ela com uma baita de uma árvore. Isso é louco, encontrar essa fortaleza com a minha visão totalmente reduzida, sem mapa, pra mim é um desafio tanto. É o verdadeiro desafio desse vídeo. Sobreviver sem fogueira? Não. Encontrar fortaleza sem a fogueira. Oi, é verdade. Eu também acho. Encontrar qualquer coisa sem um mapa é o maior desafio do que sobreviver sem. Você pode ir se escondendo. Vou precisar de madeira também, né? Ah, eu posso já sair pegando aqui então e aproveitar o ataque lá à noite pra poder pegar o que falta. Já vou até vindo aqui na direção meio pra cá do meio mesmo, pra eu não me perder onde eu tô. E tá, já tô vendo, tá ali na frente. Enquanto isso, mais madeira. Belezura, peguei bastante, então eu vou lá pra torre de observação pra poder ficar tranquilinho e esperar ficar de dia pra daí vir aqui, combater um ataque cultista e craftar a última cama. É legal que eles estão falando pra mim voltar pro fogo, sendo que nem fogueira eu tenho mais. Aí, ó, vamos ficar dessa vez um pouco mais aqui. E eu até ia falar que ia dar pra ver o ataque, mas não dá pra ver não. O que dá pra ver é esse Alce aqui embaixo, que tava extremamente faminto, e o lobo caindo todo errado aqui também. Conheceu? E agora se liga, escopeta tática contra todo mundo aqui. Toma, tome. Oxi, moleque, calma aí, velho. Não. Eu acabei derrotando o cultista perto, então ele acendeu a fogueira. Amigos, isso não conta, tá? Pelo amor de Deus. Pronto, foi todo mundo. Sai daqui, eu quero a gema de cultista. Coloco pra cá. Trituro tudo isso daqui, tá na mão. Última caminha está feita. Não vamos zerar. Isso daqui a gente praticamente zerou, né? A gente tem 4 crianças. Tá, gente, não valeu. Vamos zerar, não vamos zerar o dia dele. Tava de dia. Não valeu, amigo. Continua aí. Você continua a contagem dos seus dias. Não valeu, não foi a intenção dele. Não foi ele que acendeu. A fogueira acendeu sozinho e apagou na mesma hora também. Não valeu. Tudo aqui tá na mão.
última caminha está feita. Com isso daqui a gente 9 praticamente dias. zerou, né? A gente tem 4 crianças salvas e 4 caminhas. Eu não ia mais na base. Porém, falta a gente poder chegar no poderoso dia 99. E assim, eu acho que eu tenho um ótimo lugar pra eu poder ir enquanto isso. Assim, um ótimo lugar mesmo. Que é praticamente tão roubado quanto ter uma base. E esse lugar, amigos, é aqui no vulcão. Um dos melhores Sério? lugares pra base ficar à noite que existem. Tudo Não que eu vou sabia. precisar é encontrar uma torre. Começou a chover trovão, acho que aqui na frente gera torre. Não gerou. Olha, será que não vai ter torre nesse vulcão aqui? Isso não serve só com a torre, tá? A rádio cultista também serviria. A caixa Gente, eu d'água não conheço a também. rádio O cultista, próprio a caixa d'água celeiro sim. funciona. São várias bases. Até mesmo uma casa na árvore. Esse mundo de base secreta aqui do 99 Noites é muito mais insano do que o pessoal acha. Sério, funciona muito bem. E praticamente faz com que a noite pare de ser um problema. Minha meta agora vai ser só estocar bastante comida, tipo assim, bastante comida mesmo, e levar lá pra minha torre pra poder ficar tranquilaço. Mas ele ó, vai tô até fazer, caçando gente. urso pra poder Pelo que eu tô vendo, ele vai apelar. Ele vai ficar os últimos dias no local alto. E assim é fácil. Só pegando comida, indo pro local alto, pegando comida pro local alto. No final, ele deu uma burlada aí. Mas ainda assim, eu vou deixar o like. Porque, gente, ele conseguiu fazer muita coisa sem a fogueira. levar o rango. Como eu tenho esse saquinho aqui de 25 de espaço, também ajuda muito mesmo. E detalhe, isso daqui só tá sendo tão prático porque eu tô usando essa classe aqui muito roubada pra esse desafio, tá? Eu acho que derrotar só mais esse lobo aqui tá na mão, velho. Temos comida, ou melhor, temos muita comida aqui nesse saquinho pra poder ficar um bom tempo lá na nossa torre do vulcão. E fica a dica aí também, pra você que tá fazendo esse desafio, ou que sei lá, tá de noite, não tem pra onde voltar, mano, vai pro vulcão, sobe ali numa torre, não precisa nem matar todos os cultistas, só os dois de entrada e... Eu pensava, gente, que ele ia descontar, ia ficar até 103, que era pra descontar os 4 dias que ele passou com a fogueira aberta. Então ele não vai. Ele vai sobreviver realmente só 99 dias. Mas tá valendo ainda, tá, gente? Vou deixar o like porque ainda tá valendo. Vamos ver o finalzinho, tá acabando. Opa, moleque, olha o que eu acabei de encontrar aqui, velho. Fortaleza cultista. A Fortaleza, Pô, eu acho que faço mais finalmente. speedrun, hein? Eu até poderia ficar andando por aí, mas considerando que vai ter ataque, não vai dar muito certo, porque o servo ele vai ser puxado lá pro ataque. Sim. Sai, cara, vocês viram? Parei ele voltou. Até eu vi ele ali atrás, será que ele entra aqui? Pô, não sei. Eu ouvi o barulho dele. Mas até então, nada do servo. Tranquilaço. Ah, parece que ele não entra não. Que susto, velho. Por um segundo, eu jurava que eu ia ter um entrou problema comigo. com ele aqui. Vamos lá, foi. Foi você também. Solando a galera aqui agora. E será que dá tempo de fazer fortaleza? Eu acho que tá Também muito achei que ele perto. tava no segundo. Último andar. No, falta 2 segundos. No. E tá aí. Chegamos ao dia 99. Oxi, Aê! nem teve cutscene. Oxi, Chegou. moleque. Qual é, velho? Nem teve cutscene terminava especial nem pra nada do tipo. pegar Só do diamantes. nada simplesmente parou. Que paioso, mano. Eu queria cutscene. Eu tenho memórias lá do início do jogo, bem no eu só sei começo, dessa 99 fogueira, na porque floresta, fazer que o pessoal jogo sem falava que, mapa ai, tinha cutscene ruim. especial e sei lá o que, e eu nunca vi nenhuma delas. Na minha cabeça é tudo mentira. E tá aí, fizemos a fortaleza e mais do que isso, sobrevivemos, Vamos ver o que amigos, ele vai a terminar, se ele vai dar 99 algum noites brinde. na floresta sem utilizar a fogueira. Então é isso. Ele não pegou os diamantes! Ai. Ai, meu coração. Alguém me ajuda. Como é que você faz a fortaleza todinha e não pega o principal, que são os diamantes? Ele quer me ver infartar. E é isso, gente. Vocês gostaram desse vídeo? Eu gostei. Ele mereceu muito like. Ele Ele se quase que me garantiu. infarta, mas ele se garantiu. O Deixa o único like. erro dele pra mim foi não ter pegado os diamantes no final. Como é que ele não pega os diamantes? Então, gente, beijinhos no coração. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.